Já pegou algum amigo bêbado? Que caralho, tu tá nessa? Por que tá interessado, cara? Não. Ah, o Monark bêbado aí, ele fica facinho, cara. É mesmo? Porra. Tu sabe rebolar, Monark? Oi? Sabe rebolar? Pior que não sei, cara. Eu sou furrinho de dançar. Vixe. Então não quero, fala aí. O cara só gosta de rebolar. Quadradinho? Porra, nem quadradinho. Que pira. Os caras sempre reclamam. É. Fala assim, pô, sou mó ruim na cama. É mesmo?